O homem chega pouco depois do meio-dia. Se apresenta como sendo funcionário da transportadora, mas sem uniforme. Ele dá os dados da mercadoria e sai, levando um fardo de peças em jeans que já tinha sido pago por um cliente de Recife. Mas as roupas nunca chegaram ao destino. Chegou um rapaz identificando o nome da vendedora que atende o cliente e a gente confiou e entregou. Passou algumas horas, o rapaz da transportadora que a gente havia chamado chegou na loja para retirar a mercadoria. Aí é que a gente deu conta que a gente tinha caído num golpe, infelizmente. A região da 44 envia produtos para o Brasil inteiro e até para outros países da América Latina por transporte terrestre. Isso é bastante comum. Todos esses fardes aqui, por exemplo, ó, já estão prontos e embalados para serem despachados para o Nordeste brasileiro. Quem escolhe a transportadora é o próprio cliente. Nós trabalhamos no Atacado, né? então a maioria das nossas demandas é venda online, então a maioria das, das nossas mercadorias é despachada. Geralmente o cliente escolhe por onde ele quer que enviar a mercadoria. A transportadora que o homem disse ser funcionário leva as roupas para esse cliente de Recife há quatro anos. A loja nunca tinha registrado qualquer problema. A funcionária acredita que o suspeito tenha conseguido informações privilegiadas para pegar a mercadoria. Tem alguém por trás, né, dando alguma informação, porque ele chegou até a loja e falou o nome da vendedora que atende o cliente. Por isso, nós confiamos e entregamos a mercadoria. O prejuízo fica para a loja, que tem que repor a mercadoria que não foi entregue para o cliente. Mais de 10 mil, né? E o comércio não está fácil. O prejuízo é muito grande para a empresa, para todos que aqui é trabalham.